Esse filme é recomendado para quem gosta de aventuras infanto-juvenis e temática de adoção. De Volta Pra Casa é distribuído pela A2 Filmes e tá te esperando no seu app de filmes favorito. Se quiser saber mais antes de ver, fica aqui, eu te conto. Devagar, devagar! Ah, moleque! Tem que parar de se meter em confusão sempre que vamos à cidade. Desculpa! Baseado em um clássico da literatura europeia, De Volta Pra Casa conta como que o pequeno Crumb, depois de sair de situação de rua e redescobrir os seus pais, passa por um momento de adoção deles. Queria que vocês nunca tivessem voltado! Agora ele mora com sua família numa bela vila no campo. O garoto não tem a certeza do amor dos pais e se vê tentado a voltar para a excitação da vida urbana que sempre reservou para ele muitas aventuras. Então ele decide fugir, mas no caminho ele é parado pela Anna e os dois acabam sequestrados. O seu fiel cão, Moore, não vai deixar barato e começa uma jornada para recuperar o tutor. Moore! Eu sabia que você viria. Precisamos avisar meu pai. Agora os pais são obrigados a passar as escrituras de terras recheadas de ouro lá nos Estados Unidos para um bandido ou nunca mais vão ver o filho. Contando assim parece pesado, mas se liga, a execução do filme faz ele ser perfeito para quem gosta de muita atrapalhada. É claro que esses vilões são caricatos e paspalhões, e seguindo a máxima dos grandes filmes de sucesso para as crianças, é claro que elas percebem aquilo que os adultos não conseguem perceber. Existe uma certa emancipação, um empoderamento da criança enquanto protagonista. Os teus filhos, seus sobrinhos, eles vão ficar hipnotizados e vocês vão virar criança também. O quê? Pode ser minha culpa! Você é filho de um homem rico. Te sequestraram por dinheiro. Porque filme de aventura com cachorro e vilões atrapalhados vira uma viagem no tempo pra qualquer adulto, né, gente? A parte da execução, esse filme é pra quem gosta de uma camada psicológica muito simples e muito bem construída. Imagina que você tenha sentido o abandono por muitos anos da sua família, tenha ficado anos em situação de rua, ainda criança, e de repente se depara com uma posição de herança, de fortunas, de conforto. Mas você viveu anos sem aquilo, então você não tem comparativo. Os pais são presentes agora, mas como ter certeza de que esse amor é real? E como que esse amor, que é algo tão novo e tão abstrato, pode superar a vida anterior? Aquela vida com liberdade, uma vida que vale lembrar, onde ele já tinha aprendido a se virar, há muito tempo. É claro que a direção de arte do filme glamouriza um pouco a situação de rua do Crumb, fazendo tudo parecer realmente uma enorme aventura, fugindo totalmente do realismo. E assim ele consegue focar na curva dramática principal do Crumb, a confirmação, a descoberta de que o amor dos pais é verdadeiro. Quer dedicar alguns minutos do seu dia num feel-good movie que dá pra ver com a família inteira? Quem faria uma coisa dessas? Canhoto. Crumble. Vai agora ver De Volta Pra Casa, que é distribuído pela A2 Filmes no Brasil e tá te esperando no seu app de filmes favorito. Tem legendado e também dublado. Come.